tenha 70 anos ou, em havendo vigor, a 80, neste caso, o melhor deles é canseira e enfado, porque tudo passa rapidamente, e nós voamos. 11. Quem conhece o poder da tua ira e a tua cólera, segundo o temor que te é devido. 12. Ensina-nos a contar os nossos dias, para que alcancemos coração sábio. 13. Volta-te, Senhor. Até quando? Tem compaixão dos teus servos. 14. Sacia-nos de manhã com a tua benignidade, para que cantemos de júbilo e nos alegremos todos os nossos dias. 15. Alegra-nos por tantos dias quantos nos tens afligido, por tantos anos quantos suportamos a adversidade. 16. Aos teus servos apareçam as tuas obras, e a teus filhos, a tua glória. 17. Seja sobre nós a graça do Senhor, nosso Deus, confirma sobre nós as obras das nossas mãos, sim, confirma a obra das nossas mãos. Salmos 91. O que habita no esconderijo do Altíssimo descansa à sombra do Onipotente. 2. Diz ao Senhor, meu refúgio e meu baluarte, Deus meu, em quem confio. 3. Pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. 4. Cobrir-te-á com as suas penas, e, sob suas asas, estará seguro, a sua verdade é pavês e escudo. 5. Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia. 6. Nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 7. Caiam 1000 ao teu lado, e 10.000 à tua direita, tu não serás atingido. 8. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. 9. Pois disseste, o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada. 10. Nenhum mal te suceder, agudo, praga nenhuma chegará à tua tenda. 11. Porque aos teus anjos dará ordens a teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. 12. Eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. 13. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e serpente. 14. Porque ele se apegou com amor, eu o livrarei, pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. 15. Ele me invocará, e eu lhe responderei, na sua angústia eu estarei com ele, livrá-lo-ei e o glorificarei. 16. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Salmos 92, 1. Bom é render graças ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. 2. Anunciar de manhã a tua misericórdia e, durante as noites, a tua fidelidade. 3. Com instrumentos de 10 cordas, com saltério e com a solenidade da harpa. 4. Pois me alegraste, Senhor, com os teus feitos, exultarei nas obras das tuas mãos. 5. Quão grandes, Senhor, são as tuas obras! Os teus pensamentos, que profundos. 6. O inepto não compreende, e o estulto não percebe isto. 7. Ainda que os ímpios brotam como a erva, e florescem todos os que praticam a iniquidade, nada obstante, serão destruídos para sempre. 8. Tu, porém, Senhor, és o Altíssimo eternamente. 9. Eis que os teus inimigos, Senhor, eis que os teus inimigos perecerão, serão dispersos todos os que praticam a iniquidade. 10. Porém tu exaltas o meu poder como do boi selvagem, derrama sobre mim óleo fresco. 11. Os meus olhos veem com alegria os inimigos que me estreitam, e os meus ouvidos se satisfazem em ouvir dos malfeitores que contra mim se levantam. 12. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro no Líbano. 13. Plantados na casa do Senhor, florescerão nos átrios do nosso Deus. 14. Na velhice darão ainda frutos, serão cheios de seiva e de verdor. 15. Para anunciar que o Senhor é reto. Ele é a minha rocha, e nele não há injustiça. Salmos 93, 1. Reina o Senhor. Revestiu-se de majestade, de poder se revestiu o Senhor e se cingiu. Firmou o mundo, que não vacila. 2. Desde a antiguidade, está firme o teu trono, tu és desde a eternidade. 3. Levantam os rios, ó Senhor, levantam os rios o seu bramido, levantam os rios o seu fragor. 4. Mas o Senhor nas alturas é mais poderoso do que o bramido das grandes águas, do que os poderosos vagalhões do mar. 5. Fidelíssimos são os teus testemunhos, a tua casa convém a santidade, Senhor, para todo sempre. Salmos 94, 1. Ó Senhor, Deus das vinganças, ó Deus das vinganças, resplandece. 2.
juiz da terra, dá o pago aos soberbos. 3. Até quando, Senhor, os perversos, até quando exultarão os perversos? 4. Proferem impiedades e falam coisas duras, vangloriam-se os que praticam a iniquidade. 5. Esmagam o teu povo, Senhor, e oprimem a tua herança. 6. Matam a viúva e o estrangeiro e aos órfãos assassinam. 7. E dizem, o Senhor não vê, nem disso faz caso o Deus de Jacó. 8. Atendei, ó estúpidos dentre o povo, e vós, insensatos, quando sereis prudentes. 9. O que fez o ouvido, acaso, não ouvirá? E o que formou os olhos, será que não enxerga? 10. Porventura, quem repreende as nações não há de punir. Aquele que aos homens dá conhecimento não tem sabedoria. 11. O Senhor conhece os pensamentos do homem, que são pensamentos vãos. 12. Bem-aventurado o homem, Senhor, a quem tu repreendes, a quem ensinas a tua lei. 13. Para lhe dares descanso dos dias maus, até que se abra a cova para o ímpio. 14. Pois o Senhor não há de rejeitar o seu povo, nem desamparar a sua herança. 15. Mas o juízo se converterá em justiça, e seguirão todos os de coração reto. 16. Quem se levantará a meu favor, contra os perversos? Quem estará comigo contra os que praticam a iniquidade? 17. Se não for o auxílio do Senhor, já a minha alma estaria na região do silêncio. 18. Quando eu digo, resvala-me o pé, a tua benignidade, Senhor, me sustém. 19. Nos muitos cuidados que dentro de mim se multiplicam, as tuas consolações me alegram a alma. 20. Pode, acaso, associar-se contigo o trono da iniquidade, o qual forja o mal, tendo uma lei por pretexto. 21. Ajuntam-se contra a vida do justo e condenam o sangue inocente. 22. Mas o Senhor é o meu baluarte e o meu Deus, o rochedo em que me abrigo. 23. Sobre eles faz recair a sua iniquidade e pela malícia deles próprios os destruirá. O Senhor, nosso Deus, os exterminará. Salmos 95, 1. Vinde, cantemos ao Senhor, com júbilo, celebremos o rochedo da nossa salvação. 2. Saiamos ao seu encontro, com ações de graças, vitoriemo-lo com salmos. 3. Porque o Senhor é o Deus supremo e o grande Rei acima de todos os deuses. 4. Nas suas mãos estão as profundezas da terra, e as alturas dos montes lhe pertencem. 5. Dele é o mar, pois ele fez, obra de suas mãos, os continentes. 6. Vinde, adoremos e prostremo-nos, ajoelhemos diante do Senhor, que nos criou. 7. Ele é o nosso Deus, e nós, povo do seu pasto e ovelhas de sua mão. 8. Não endureçais o coração, como em Irba, como no dia de Massá, no deserto. 9. Quando vossos pais me tentaram, pondo-me à prova, não obstante terem visto as minhas obras. 10. Durante 40 anos, estive desgostado com essa geração e disse, é povo de coração transviado, não conhece os meus caminhos. 11. Por isso, jurei na minha ira, não entrarão no meu descanso. Salmos 96, 1. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor todas as terras. 2. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome, proclamai a sua salvação, dia após dia. 3. Anunciai entre as nações a sua glória, entre todos os povos, as suas maravilhas. 4. Porque grande é o Senhor e muito digno de ser louvado, temível mais que todos os deuses. 5. Porque todos os deuses dos povos não passam de dons, o Senhor, porém, fez os céus. 6. Glória e majestade estão diante dele, força e formosura, no seu santuário. 7. Tributai ao Senhor, ó famílias dos povos, tributai ao Senhor glória e força. 8. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome, trazei oferendas e entrai nos seus átrios. 9. Adorai o Senhor na beleza da sua santidade, tremei diante dele, todas as terras. 10. Dizei entre as nações, reina o Senhor. Ele firmou o mundo para que não se abale, julgue os povos com equidade. 11. Alegrem-se os céus, e a terra exulte, ruja o mar e a sua plenitude. 12. Folgue o campo e tudo o que nele há, regozijem-se todas as árvores do bosque. 13. Na presença do Senhor, porque vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos, consoante a sua fidelidade. Salmos 97, 1. Reina o Senhor. Regozije-se a terra, alegrem-se as muitas ilhas. 2.
Nuvens e escuridão o rodeiam, justiça e juízo são a base do seu trono. 3. Adiante dele vai um fogo que ele consome os inimigos em redor. 4. Os seus relâmpagos alumiam o mundo, a terra os vê e estremece. 5. Derretem-se como cera os montes, na presença do Senhor de toda a terra. 6. Os céus anunciam a sua justiça, e todos os povos veem a sua glória. 7. Sejam confundidos todos os que servem a imagens de escultura, os que se gloriam de ídolos, prostrem-se diante dele todos os deuses. 8. Sião ouve e se alegra, as filhas de Judá se regozijam, por causa da tua justiça, ó Senhor. 9. Pois tu, Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra, tu és sobremodo elevado acima de todos os deuses. 10. Vós que amais o Senhor, detestai o mal, ele guarda a alma dos seus santos, livra-os da mão dos ímpios. 11. A luz difunde-se para o justo, e a alegria, para os retos de coração. 12. Alegrai-vos no Senhor, ó justos, e dai louvores ao seu santo nome. Salmos 98, 1. Cantai ao Senhor um cântico novo, porque ele tem feito maravilhas, a sua destra e o seu braço santo lhe alcançaram a vitória. 2. O Senhor fez notória sua salvação, manifestou a sua justiça perante os olhos das nações. 3. Lembrou-se da sua misericórdia e da sua fidelidade para com a casa de Israel, todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. 4. Celebrai com júbilo ao Senhor, todos os confins da terra, aclamai, regozijai-vos e cantai louvores. 5. Cantai com harpa louvores ao Senhor, com harpa e voz de canto. 6. Com trombetas e ao som de buzinas, exultai perante o Senhor, que é Rei. 7. Ruja o mar e a sua plenitude, o mundo e os que nele habitam. 8. Os rios batam palmas, e juntos cantem de júbilo os montes. 9. Na presença do Senhor, porque ele vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos, com equidade. Salmos 99, 1. Reina o Senhor, tremam os povos. Ele está entronizado acima dos querubins, abale-se a terra. 2. O Senhor é grande em Sião e sobremodo elevado acima de todos os povos. 3. Celebrem eles o teu nome grande e tremido, porque és santo. 4. És rei poderoso que ama a justiça, tu firmas a equidade, executas o juízo e a justiça em Jacó. 5. Exaltai ao Senhor, nosso Deus, e prostrai-vos ante o estabelo de seus pés, porque ele é santo. 6. Moisés e Arão, entre os seus sacerdotes, e Samuel, entre os que lhe invocam o nome, clamavam ao Senhor, e ele os ouvia. 7. Falava-lhes na coluna de nuvem, e eles guardavam os seus mandamentos e a lei que lhes tinha dado. 8. Tu lhes respondeste, ó Senhor, nosso Deus, foste para eles Deus perdoador, ainda que tomando vingança dos seus feitos. 9. Exaltai ao Senhor, nosso Deus, e prostrai-vos ante o seu santo monte, porque santo é o Senhor, nosso Deus. Salmos 100, 1. Celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras. 2. Servi ao Senhor com alegria, apresentai-vos diante dele com cântico. 3. Sabei que o Senhor é Deus, foi ele quem nos fez, e dele somos o seu povo e rebanho do seu pastoreio. 4. Entrai por suas portas com ações de graças e nos seus átrios, com hinos de louvor, rendei-lhe graças e bendizei-lhe o nome. 5. Porque o Senhor é bom, a sua misericórdia dura para sempre, e, de geração em geração, a sua fidelidade. Salmos 101. Cantarei a bondade e a justiça, a ti, Senhor, cantarei. 2. Atentarei sabiamente ao caminho da perfeição. Ó, quando virás ter comigo. 3. Não porei coisa injusta diante dos meus olhos, aborreço o proceder dos que se desviam, nada disto se me pegará. 4. Longe de mim o coração perverso, não quero conhecer o mal. 5. Ao que as ocultas calunia o próximo, a esse destruirei, o que tem olhar altivo e coração soberbo, não o suportarei. 6. Os meus olhos procurarão os fiéis da terra, para que habitem comigo, o que anda em reto caminho, esse me servirá. 7. Não há de ficar em minha casa o que usa de fraude, o que profere mentiras não permanecerá ante os meus olhos. 8. Manhã após manhã, destruirei todos os ímpios da terra, para limpar a cidade do Senhor dos que praticam a iniquidade. Salmos 102, 1. Ouve, Senhor, a minha súplica, e chega
atende os meus clamores. 2. Não me ocultes o rosto no dia da minha angústia, inclina-me os ouvidos, no dia em que eu clamar, dá-te pressa em acudir-me. 3. Porque os meus dias, como fumaça, se desvanecem, e os meus ossos ardem como em fornalha. 4. Ferido como a erva, secou-se o meu coração, até me esqueço de comer o meu pão. 5. Os meus ossos já se apegam à pele, por causa do meu dolorido gemer. 6. Sou como o pelicano no deserto, como a coruja das ruínas. 7. Não durmo e sou como o passarinho solitário nos telhados. 8. Os meus inimigos me insultam a toda hora, furiosos contra mim, praguejam com o meu próprio nome. 9. Por pão tenho comido cinza e misturado com lágrimas a minha bebida. 10. Por causa da tua indignação e da tua ira, porque me elevaste e depois me abateste. 11. Como a sombra que declina, assim os meus dias, e eu me vou secando como a relva. 12. Tu, porém, Senhor, permaneces para sempre, e a memória do teu nome, de geração em geração. 13. Levantar-te-ás e terás piedade de Sião, é tempo de te compadeceres dela, já é vinda a sua hora. 14. Porque os teus servos amam até as pedras de Sião e se condoem do seu pó. 15. Todas as nações temerão o nome do Senhor, e todos os reis da terra, a sua glória. 16. Porque o Senhor edificou a Sião, apareceu na sua glória. 17. Atendeu à oração do desamparado e não lhe desvingou as preces. 18. Ficará isto registrado para a geração futura, e um povo, que há de ser criado, louvará ao Senhor. 19. Que o Senhor, do alto do seu santuário, desde os céus, baixou vistas à terra. 20. Para ouvir o gemido dos cativos e libertar os condenados à morte. 21. A fim de que seja anunciado em Sião o nome do Senhor e o seu louvor, em Jerusalém. 22. Quando se reunirem os povos e os reinos, para servirem ao Senhor. 23. Ele me abateu a força no caminho e me abreviou os dias. 24. Dizia eu, Deus meu, não me leves na metade de minha vida, tu, cujos anos se estendem por todas as gerações. 25. Em tempos remotos, lançaste os fundamentos da terra, e os céus são obra das tuas mãos. 26. Eles perecerão, mas tu permaneces, todos eles envelhecerão como uma veste, como roupa os mudarás, e serão mudados. 27. Tu, porém, és sempre o mesmo, e os teus anos jamais terão fim. 28. Os filhos dos teus servos habitarão seguros, e diante de ti se estabelecerá a sua descendência. Salmos 103, 1. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. 2. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum só de seus benefícios. 3. Ele é quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades. 4. Quem da cova redime a tua vida e te coroa de graça e misericórdia. 5. Quem farta de bens a tua velhice, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. 6. O Senhor faz justiça e julga a todos os oprimidos. 7. Manifestou os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. 8. O Senhor é misericordioso e compassivo, longânimo e assaz benigno. 9. Não repreende perpetuamente, nem conserva para sempre a sua ira. 10. Não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui consoante as nossas iniquidades. 11. Pois quanto o céu se alteia acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. 12. Quanto dista o oriente do ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. 13. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem. 14. Pois ele conhece a nossa estrutura e sabe que somos pó. 15. Quanto ao homem, os seus dias são como a relva, como a flor do campo, assim ele floresce. 16. Pois, soprando nela vento, desaparece, e não conhecerá, daí em diante, o seu lugar. 17. Mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade, sobre os que o temem, e a sua justiça, sobre os filhos dos filhos. 18. Para com os que guardam a sua aliança e para com os que se lembram dos seus preceitos e os cumprem. 19. Nos céus, estabeleceu o Senhor o seu trono, e o seu reino domina sobre tudo. 20. Bendizei ao Senhor todos os seus anjos, valorosos em poder, que executais as suas ordens e lhe obedeceis a palavra. 21. Bendizei
Bendizei ao Senhor todos os seus exércitos, vós, ministros seus, que fazeis a sua vontade. 22. Bendizei ao Senhor, vós, todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Salmo 104, 1. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor, Deus meu, como tu és magnificente, sobrevestido de glória e majestade. 2. Coberto de luz como de um manto. Tu estendes o céu como uma cortina. 3. Pões nas águas o vigamento da tua morada, tomas as nuvens por teu carro e voas nas asas do vento. 4. Fazes a teus anjos ventos e a teus ministros, labaredas de fogo. 5. Lançaste os fundamentos da terra, para que ela não vacile em tempo nenhum. 6. Tomaste o abismo por vestuário e a cobriste, as águas ficaram acima das montanhas. 7. A tua repreensão, fugiram, a voz do teu trovão, bateram em retirada. 8. Elevaram-se os montes, desceram os vales, até ao lugar que lhes havias preparado. 9. Puseste as águas de divisa que não ultrapassarão, para que não tornem a cobrir a terra. 10. Tu fazes rebentar fontes no vale, cujas águas correm entre os montes. 11. Dão de beber a todos os animais do campo, os jumentos selvagens matam a sua sede. 12. Junto delas tem as aves do céu o seu pouso, por entre a ramagem, desperem no seu canto. 13. Do alto de tua morada, regas os montes, a terra farta-se do fruto de tuas obras. 14. Fazes crescer a relva para os animais e as plantas, para o serviço do homem, de sorte que da terra tire o seu pão. 15. O vinho, que alegra o coração do homem, o azeite, que lhe dá brilho ao rosto, e o alimento, que lhe sustém as forças. 16. Avigoram-se as árvores do Senhor e os cedros do Líbano que ele plantou. 17. Em que as aves fazem seus ninhos, quanto à cegonha, a sua casa é nos ciprestes. 18. Os altos montes são das cabras montezinhas, e as rochas, o refúgio dos arganazes. 19. Fez a lua para marcar o tempo, o sol conhece a hora do seu ocaso. 20. Dispões as trevas, e vem a noite, na qual vagueiam os animais da selva. 21. Os leões rugem pela presa e buscam de Deus o sustento. 22. Em vindo o sol, eles se recolhem e se acomodam nos seus covis. 23. Sai o homem para o seu trabalho e para o seu encargo até a tarde. 24. Que variedade, Senhor, nas tuas obras! Todas com sabedorias fizeste, cheia está a terra das tuas riquezas. 25. Eis um mar vasto, imenso, no qual se movem seres sem conta, animais pequenos e grandes. 26. Por ele transitam os navios e o monstro marinho que formaste para nele folgar. 27. Todos esperam de ti que lhes dês de comer a seu tempo. 28. Se lhes dás, eles o recolhem, se abres a mão, eles se fartam de bens. 29. Se ocultas o rosto, eles se perturbam, se lhes cortas a respiração, morrem e voltam ao seu pó. 30. Envias o teu espírito, eles são criados, e, assim, renovas a face da terra. 31. A glória do Senhor seja para sempre. Exulte, Senhor, por suas obras. 32. Com só olhar para a terra, ele a faz tremer, toca as montanhas, e elas fumegam. 33. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver, cantarei louvores ao meu Deus durante a minha vida. 34. Seja-me agradável a minha meditação, eu me alegrarei no Senhor. 35. Desapareçam da terra os pecadores, e já não subsistam os perversos. Salmo 105, 1. Rendei graças ao Senhor, invocai o seu nome, fazei conhecidos, entre os povos, os seus feitos. 2. Cantai-lhe salmos, narrai todas as suas maravilhas. 3. Gloriai-vos no seu santo nome, alegre-se o coração dos que buscam o Senhor. 4. Buscai o Senhor e o seu poder, buscai perpetuamente a sua presença. 5. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos de seus lábios. 6. Vós, descendentes de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. 7. Ele é o Senhor, nosso Deus, os seus juízos permeiam toda a terra. 8. Lembra-se perpetuamente da sua aliança, da palavra que empenhou para 1000 gerações. 9. Da aliança que fez com Abraão e do juramento que fez a Isaque. 10. O qual confirmou a Jacó por decreto e a Israel por aliança perpétua. 11. Dizendo, dar-te-ei
a terra de Canaã como quinhão da vossa herança. 12. Então, eram eles em pequeno número, pouquíssimos e forasteiros nela. 13. Andavam de nação em nação, de um reino para outro reino. 14. A ninguém permitiu que os oprimisse, antes, por amor deles, repreendeu-o a reis. 15. Dizendo, não toqueis nos meus ungidos, nem maltrateis os meus profetas. 16. Fez vir fome sobre a terra e cortou os meios de se obter pão. 17. Adiante deles enviou um homem, José, vendido como escravo. 18. Cujos pés apertaram com grilhões e a quem puseram em ferros. 19. Até cumprir-se a profecia a respeito dele, e tê-lo provado a palavra do Senhor. 20. O rei mandou soltá-lo, o potentado dos povos o pôs em liberdade. 21. Constituiu o senhor de sua casa e mordomo de tudo o que possuía. 22. Para, a seu talante, sujeitar os seus príncipes e aos seus anciãos ensinar a sabedoria. 23. Então, Israel entrou no Egito, e Jacó peregrinou na terra de Cã. 24. Deus fez sobremodo fecundo o seu povo e o tornou mais forte do que os seus opressores. 25. Mudou-lhes o coração para que odiassem o seu povo e usassem de astúcia para com os seus servos. 26. E lhes enviou Moisés, seu servo, e Arão, a quem escolhera. 27. Por meio dos quais fez, entre eles, os seus sinais e maravilhas na terra de Cã. 28. E enviou trevas, e tudo escureceu, e Moisés e Arão não foram rebeldes à sua palavra. 29. Transformou-lhes as águas em sangue, assim lhes fez morrer os peixes. 30. Sua terra produziu cães em abundância, até nos aposentos dos reis. 31. Ele falou, e vieram nuvens de moscas e piolhos em todo o seu país. 32. Por chuva deu-lhe saraiva e fogo chamejante, na sua terra. 33. Devastou-lhes os vinhedos e os figueirais e lhes quebrou as árvores dos seus limites. 34. Ele falou, e vieram gafanhotos e saltões sem conta. 35. Os quais devoraram toda a erva do país e comeram o fruto dos seus campos. 36. Também feriu de morte a todos os primogênitos da sua terra, as primícias do seu vigor. 37. Então, fez sair o seu povo, com prata e ouro, e entre as suas tribos não havia um só inválido. 38. Alegrou-se o Egito quando eles saíram, porquanto lhe tinham infundido terror. 39. Ele estendeu uma nuvem que lhe servisse de toldo e um fogo para os alumiar de noite. 40. Pediram, e ele fez vir codornizes e os saciou com pão do céu. 41. Fendeu a rocha, e dela brotaram águas, que correram, qual torrente, pelo deserto. 42. Porque estava lembrado da sua santa palavra de Abraão, seu servo. 43. E conduziu com alegria o seu povo, com jubiloso canto, os seus escolhidos. 44. Deu-lhes as terras das nações, e eles se apossaram do trabalho dos povos. 45. Para que lhe guardassem os preceitos e lhe observassem as leis. Aleluia. Salmos 106, 1. Aleluia. 2. Quem saberá contar os poderosos feitos do Senhor ou anunciar os seus louvores? 3. Bem-aventurados os que guardam a retidão e o que pratica a justiça em todo tempo. 4. Lembra-te de mim, Senhor, segundo a tua bondade para com o teu povo, visita-me com a tua salvação. 5. Para que eu veja a prosperidade dos teus escolhidos, e me alegre com a alegria do teu povo, e me regozije com a tua herança. 6. Pecamos, como nossos pais, cometemos iniquidade, procedemos mal. 7. Nossos pais, no Egito, não atentaram às tuas maravilhas, não se lembraram da multidão das tuas misericórdias e foram rebeldes junto ao mar, o mar vermelho. 8. Mas ele os salvou por amor do seu nome, para lhes fazer notório o seu poder. 9. Repreendeu o mar vermelho, e ele secou, e fê-los passar pelos abismos, como por um deserto. 10. Salvou-os das mãos de quem os odiava e os remiu do poder do inimigo. 11. As águas cobriram seus opressores, nenhum deles escapou. 12. Então, creram nas suas palavras e lhe cantaram louvor. 13. Cedo, porém, se esqueceram das suas obras e não lhe aguardaram os desígnios. 14. Entregaram-se à cobiça, no deserto, e tentaram a Deus na solidão. 15. Concedeu-lhes o que pediram, mas fez definhar-lhes a alma. 16. Tiveram inveja de Moisés, no acampamento, e de Arão, o santo do Senhor.
abriu-se a terra, e tragou a Datã, e cobriu o grupo de Abirão. 18. Ateou-se o fogo contra o seu grupo, a chama abrasou os ímpios. 19. Em Horebe, fizeram um bezerro e adoraram um ídolo fundido. 20. E, assim, trocaram a glória de Deus pelo simulacro de um novilho que come erva. 21. Esqueceram-se de Deus, seu Salvador, que, no Egito, fizera coisas portentosas. 22. Maravilhas na terra de Cã, tremendos feitos no Mar Vermelho. 23. Tê-los-ia exterminado, como dissera, se Moisés, seu escolhido, não se houvesse interposto, impedindo que sua cólera os destruísse. 24. Também desprezaram a terra aprazível e não deram crédito à sua palavra. 25. Antes, murmuraram em suas tendas e não acudiram à voz do Senhor. 26. Então, lhes jurou, de mão erguida, que os havia de arrasar no deserto. 27. E também derribaria entre as nações a sua descendência e os dispersaria por outras terras. 28. Também se juntaram a Baal Peor e comeram os sacrifícios dos ídolos mortos. 29. Assim, com tais ações, o provocaram a ira, e graçou peste entre eles. 30. Então, se levantou Finéias e executou o juízo, e cessou a peste. 31. Isso lhe foi imputado por justiça, de geração em geração, para sempre. 32. Depois, o indignaram nas águas de Meribá, e, por causa deles, sucedeu mal a Moisés. 33. Pois foram rebeldes ao Espírito de Deus, e Moisés falou irrefletidamente. 34. Não exterminaram os povos, como o Senhor lhes ordenara. 35. Antes, se mesclaram com as nações e lhes aprenderam as obras. 36. Deram culto a seus ídolos, os quais se lhes converteram em laço. 37. Pois imolaram seus filhos e suas filhas aos demônios. 38. E derramaram sangue inocente, o sangue de seus filhos e filhas, que sacrificaram aos ídolos de Canaã, e a terra foi contaminada com sangue. 39. Assim se contaminaram com as suas obras e se prostituíram nos seus feitos. 40. Acendeu-se, por isso, a ira do Senhor contra o seu povo, e ele abominou a sua própria herança. 41. E os entregou ao poder das nações, sobre eles dominaram os que os odiavam. 42. Também os oprimiram seus inimigos, sob cujo poder foram subjugados. 43. Muitas vezes os libertou, mas eles o provocaram com os seus conselhos e, por sua iniquidade, foram abatidos. 44. Olhou-os, contudo, quando estavam angustiados e lhes ouviu o clamor. 45. Lembrou-se, a favor deles, de sua aliança e se compadeceu, segundo a multidão de suas misericórdias. 46. Fez também que lograssem compaixão de todos os que os levaram cativos. 47. Salva-nos, Senhor, nosso Deus, e congrega-nos de entre as nações, para que demos graças ao teu santo nome e nos gloriemos no teu louvor. 48. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, de eternidade a eternidade, e todo o povo diga, amém. Aleluia. Salmo 107, 1. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, e a sua misericórdia dura para sempre. 2. Digam os remidos do Senhor, os que Ele resgatou da mão do inimigo. 3. E congregou de entre as terras, do oriente e do ocidente, do norte e do mar. 4. Andaram errantes pelo deserto, por ermos caminhos, sem achar cidade em que habitassem. 5. Famintos e sedentos, desfalecia neles a alma. 6. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. 7. Conduziu-os pelo caminho direito, para que fossem a cidade em que habitassem. 8. Rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. 9. Pois dessedentou a alma sequiosa e fartou de bens a alma faminta. 10. Os que se assentaram nas trevas e nas sombras da morte, presos em aflição e enferros. 11. Por se terem rebelado contra a palavra de Deus e haverem desprezado o conselho do Altíssimo. 12. De modo que lhes abateu com trabalhos o coração, caíram, e não houve quem os socorresse. 13. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. 14. Tirou-os das trevas e das sombras da morte e lhes despedaçou as cadeias. 15. Rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. 16. Pois arrombou as portas de bronze
sua alma aborreceu toda sorte de comida, e chegaram às portas da morte. 19. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e ele os livrou das suas tribulações. 20. Enviou-lhes a sua palavra, e os sarou, e os livrou do que lhes era mortal. 21. Rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. 22. Ofereçam sacrifícios de ações de graças e proclamem com júbilo as suas obras. 23. Os que, tomando navios, descem aos mares, os que fazem tráfico na imensidade das águas. 24. Esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas nas profundezas do abismo. 25. Pois ele falou e fez levantar o vento tempestuoso, que elevou as ondas do março. De 26. Subiram até aos céus, desceram até aos abismos, no meio destas angústias, desfalecia-lhes a alma. 27. Andaram, e cambalearam como ébrios, e perderam todo o tino. 28. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e ele os livrou das suas tribulações. 29. Fez cessar a tormenta, e as ondas se acalmaram. 30. Então, se alegraram com a bonança, e, assim, os levou ao desejado porto. 31. Rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. 32. Exaltem-no também na assembleia do povo e o glorifiquem no conselho dos anciãos. 33. Ele converteu rios em desertos e mananciais, em terra seca. 34. Terra frutífera, em deserto salgado, por causa da maldade dos seus habitantes. 35. Converteu o deserto em lençóis de água e a terra seca, em mananciais. 36. Estabeleceu aí os famintos, os quais edificaram uma cidade em que habitassem. 37. Semearam campos, plantaram vinhas, e tiveram fartas colheitas. 38. Ele os abençoou, de sorte que se multiplicaram muito, e o gado deles não diminuiu. 39. Mas tornaram a reduzir-se e foram humilhados pela opressão, pela adversidade e pelo sofrimento. 40. Lança ele o desprezo sobre os príncipes e os faz andar errantes, onde não há caminho. 41. Mas levanta da opressão o necessitado, para um alto retiro, ele prospera famílias como rebanhos. 42. Os retos veem isso e se alegram, mas o ímpio por toda parte fecha a boca. 43. Quem é sábio atente para essas coisas e considere as misericórdias do Senhor. Salmo 108, 1. Firme está o meu coração, ó Deus. Cantarei e entoarei louvores de toda a minha alma. 2. Despertai, saltério e harpa. Quero acordar a alva. 3. Render-te-ei graças entre os povos, ó Senhor. Cantar-te louvores entre as nações. 4. Porque acima do céu se eleva a tua misericórdia, e a tua fidelidade, para além das nuvens. 5. Seja exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. 6. Para que os teus amados sejam livres, salva com a tua destra e responde-nos. 7. Disse Deus na sua santidade, exultarei, dividirei-se quem medirei o vale de Sucote. 8. Meu é Gileade, meu é Manassés, Efraim é a defesa de minha cabeça, Judá é o meu cetro. 9. Moabe, porém, é a minha bacia de lavar, sobre Edom atirarei a minha sandália, sobre a Filístia jubilarei. 10. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? 11. Não nos rejeitaste, ó Deus. Tu não sais, ó Deus, com os nossos exércitos. 12. Presta-nos auxílio na angústia, pois não é o socorro do homem. 13. Em Deus faremos proezas, porque Ele mesmo calca aos pés os nossos adversários. Salmos 109, 1. Ó Deus do meu louvor, não te cales. 2. Pois contra mim se desataram lábios maldosos e fraudulentos, com mentirosa língua falam contra mim. 3. Cercam-me com palavras odiosas e sem causa me fazem guerra. 4. Em paga do meu amor, me hostilizam, eu, porém, oro. 5. Pagaram-me o bem com o mal, o amor com o ódio. 6. Suscita contra ele um ímpio, e à sua direita esteja um acusador. 7. Quando julgarem, seja condenado, e tida como pecado, a sua oração. 8. Os seus dias sejam poucos, e tome outro o seu encargo. 9. Fiquem órfãos os seus filhos, e viúva, a sua esposa. 10. Andem errantes os seus filhos e mendiguem, e sejam expulsos das ruínas de
pereça a sua posteridade, e na seguinte geração se extinga o seu nome. 14. Na lembrança do Senhor, viva a iniquidade de seus pais, e não se apague o pecado de sua mãe. 15. Permaneçam ante os olhos do Senhor, para que faça desaparecer da terra a memória deles. 16. Porquanto não se lembrou de usar de misericórdia, mas perseguiu o aflito e o necessitado, como também quebrantado de coração, para os entregar à morte. 17. Amou a maldição, ela o apanhe, não quis a bênção, aparte-se dele. 18. Vestiu-se de maldição como de uma túnica, penetre, como água, no seu interior e nos seus ossos, como azeite. 19. Seja-lhe como a roupa que o cobre, como o cinto com que sempre se cinge. 20. Tal seja, da parte do Senhor, o galardão dos meus contrários e dos que falam mal contra a minha alma. 21. Mas tu, Senhor Deus, eide por mim, por amor do teu nome, livra-me, porque é grande a tua misericórdia. 22. Porque estou aflito e necessitado, dentro de mim, sinto ferido o coração. 23. Vou passando, como a sombra que declina, sou atirado para longe, como um gafanhoto. 24. De tanto jejuar, os joelhos me vacilam, e de magreza vai mirrando a minha carne. 25. Tornei-me para eles objeto de opróbrio, quando me vêm, meneiam a cabeça. 26. Socorre, Senhor, Deus meu. Salva-me segundo a tua misericórdia. 27. Para que saibam vir isso das tuas mãos, que tu, Senhor, o fizeste. 28. Amaldiçoem eles, mas tu, abençoa, sejam confundidos os que contra mim se levantam, alegre-se, porém, o teu servo. 29. Cubram-se de ignomínia os meus adversários, e a sua própria confusão os envolva como uma túnica. 30. Muitas graças darei ao Senhor com os meus lábios,